Oi, galera, estou aqui hoje, inscreva-se no canal. Oi, Yuri, tudo sobre na Black, não, porra. Tá, MP. Yuri, Arthur, Camila. Camila, você viu minha caixa de bombom? Ah, tá lá do lado da. Ventilador? YouTube é rede social. É. YouTube é. 106 vídeos. Mamãe, você viu minha caixa de bombom? Todas. Estou aqui hoje.